Olha só, que coisa linda. Acendeu, galera. Achei que não ia acender esse negócio aí hoje. E a mulher lá atrás deu. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus do céu. É uma... Vai jogar barro na mulher. O fogo tá acabando. Ih, eu acho que o fogo aí tá difícil, nem o frio. É, galerinha. Foi o momento mais esperado. E o fogo se acabou. Oxe, mas o cara não conseguiu sair dali ainda, rapaz. Ó, cara. Meu Deus do céu. Ô, é melhor do que aquele bi. Ó. Isso aí, meu. Você vê de tudo nesses lugares. Eu vou assoprar. Vai lá e assopra. Tchau. A fogueira tá fraca. É, acho que o pedido não foi bom. O pedido foi fraco.